Ivanovich Dostoevsky. Olá, amigos e amigas da Biblioteca Demonstrativa do Brasil. Meu nome é Victor Tagore, estou responsável pela curadoria literária aqui da biblioteca e trazendo para vocês sempre pessoas, assuntos extremamente, acredito eu, muito interessantes para quem gosta desse mundo do livro, da literatura e do conhecimento e da cultura. Hoje estamos aqui comemorando os 200 anos de nascimento de Fyodor Dostoiévski, escritor russo, filósofo, e que é hoje uma das grandes referências, né, da literatura clássica mundial. E para isso a gente trouxe três escritores também para falar, todos eles apaixonados pelos Dostoiévski. Estamos trazendo Augusto Niemeyer, trazendo J.P. Silva e o nosso grande amigo e conterrâneo de Dostoiévski, nosso amigo Oleg Almeida. Sejam bem-vindos à Biblioteca Demonstrativa do Brasil, amigos. Né? Todos eles são meus conhecidos de longa data. Obrigado pelo seu tempo. E hoje a gente está comemorando, eu acho que aí um dos escritores que nós, eu acho que todos nós gostamos muito. Né? Queria que cada um de vocês se apresentasse um pouco. Vou começar pelo Augusto. Né, Augusto, fala um pouquinho dessa tua história de você, Dostoiévski, quem é você? Conta pra gente um pouquinho. Bom dia, olá a todas e todos. É uma grande alegria participar dessa mesa, uma mesa extremamente importante. 200 anos de nascimento desse grande escritor, 140 anos de morte, faleceu em 1881. Bom, eu sou também um apaixonado por Dostoiévski, tenho várias histórias de leitura para compartilhar com vocês. Para me apresentar rapidamente, eu sou professor de literatura na Universidade de Brasília. Sou coordenador da Cátedra Agostinho da Silva e registrar que eu também estou fazendo um pós-doutorado agora sobre literatura de Brasília e de Goiás, o intercruzamento dessas duas literaturas na Universidade de São Paulo. É isso. Temos aqui também J.P. Silva, que está aqui com a gente, também é escritor e hoje fala muito sobre Dostoiévski. A gente se conheceu, né, por essa paixão também do Dostoiévski, pelo livro que ele lançou. J.P., conta um pouquinho dessa tua história. Olá, Tagore, tudo bom? Então, né, eu sou JP, né, meu nome é José, na verdade, tenho 22 anos, e eu cursei letras em inglês, né, e a parte de literatura era a que mais me interessava. Mas no curso de letras eu tive pouquíssimo contato com Dostoiévski, que era só menção mesmo. Então, quando eu descobri, quando eu li pela primeira vez, eu fiquei, assim, impressionado. Né, porque eu me sentia, eu me via dentro do livro, né, as partes mais obscuras dos personagens ali que a gente costuma negar para a gente, eu vi isso tudo em Dostoiévski. Né? Então, eu comecei a ler em 2018, eu comecei pelo Idiota. Eu li o Idiota inteiro, assim, loucamente, e desde então venho lendo Dostoiévski, conversando sempre sobre Dostoiévski com os meus amigos. Né? Então, é uma paixão para mim, assim, falar sobre esse autor. Então, ano passado eu publiquei o meu primeiro livro, né? E esse ano devo publicar o meu segundo livro também. E tem muita influência aí de Dostoiévski, né? A questão mais psicológica mesmo é o que mais me embasa, assim, para escrever. Legal. E você, meu amigo Oleg, que a gente não se vê há muito tempo, tradutor, né, escritor, poeta, também assim como o Augusto, conta pra gente essa tua chegada. Você já tem um caminho diferente, né? Mas queria que você contasse um pouquinho quem é você e como Dostoiévski apareceu na sua vida. Fico feliz de participar dessa conversa com vocês, Agora, Augusto, JP. Enfim, como eu nasci na União Soviética e as obras de Dostoiévski integravam o currículo escolar nesse país, integram até agora, eu cheguei a ler O Crime e Castigo na nona série,
foi em 1987, me lembro como hoje, detestei, por falta de experiência, talvez, por motivos pessoais. Depois, voltei a ler Dostoiévski durante toda a minha vida consciente, durante toda a minha vida adulta. E, chegando ao Brasil, me radicando em Brasília desde 2005, comecei a traduzir, embora fosse um processo muito demorado, muito complicado, porque ninguém queria publicar minhas traduções, inclusive. Comecei a traduzir essas obras de Dostoiévski para o português. Não posso dizer que seja um estudioso de Dostoiévski, sou um tradutor prático, mas tenho cacife para falar dele, porque cheguei a traduzir tanto os grandes romances, como Crime e Castigo, Memórias da Casa dos Mortos, Humilhados e Ofendidos, e mais recentemente Os Demônios. E também algumas obras menores de Dostoiévski, como Diário do Subsolo, O Jogador, Noites Brancas. Uma Anedota Ruim, Bobok e, mais recentemente, Gente Pobre e Anfitriã, também conhecida no Brasil como A Senhoria. Dessa maneira, a minha visão de Dostoiévski é menos acadêmica e mais prática, porque trabalho com ele todos os dias, inclusive um texto de Dostoiévski estava aberto aqui no meu computador, faz pouco tempo, alguns minutos atrás. Eu acho que, na verdade, a nossa visão aqui, nem a gente traz, são várias visões, né? Porque a gente tem a visão acadêmica, a gente tem a visão prática, tem gente de leitor, por exemplo, como o JP, né? Que é um apaixonado, e eu também, na verdade, também não sou um prático, e, na verdade, a gente está aqui que é para estimular que as pessoas entendam a importância, né? Falam sobre Dostoiévski, falam sobre, né, a sua importância na literatura e virou um clássico. E aí eu estava contando, né, para vocês ali um pouco atrás, porque, na verdade, Dostoiévski chegou para mim através de uma revista que eu estava lendo sobre, na verdade, é uma revista sobre negócios, e o artigo dizia: se você quer entender o homem, leia Dostoiévski. Se você quiser ser um empresário, e ser empresário é fazer que as pessoas façam aquilo que seja necessário, você precisa conhecer o homem. Então, leia Dostoiévski. Se você precisa demitir uma pessoa, leia Dostoiévski. Se você precisa admitir uma pessoa, você vai conhecer a alma humana. E aí, Augusto, eu venho te perguntar, você tem um trabalho muito interessante que é fazendo outro conhecedor da alma humana e ainda por cima da alma brasileira, vamos dizer, que é Machado de Assis, né? Você faz essa fusão entre os dois. Até que o JP também é um outro apaixonado pelo Machado de Assis, mas você faz uma fusão acadêmica. Conta um pouquinho dessa importância dos Dostoiévski para quem está assistindo para a gente aqui, ou quem não nunca leu, ou quem já leu, né? Mas conta para a gente dessa fusão entre os dois que você cria. Perfeito, Tagore. Bom, eu cheguei a Dostoiévski via Machado de Assis. Eu acabei tendo acesso ao Machado muito novo, eu li Memórias Póstumas com 13 anos, e foi o começo da minha vida e a ruína da minha vida, porque eu nunca mais me livrei de Memórias Póstumas, né? O difunto autor fica soprando na minha cabeça a vida inteira. E nesses processos, quando tinha muito livro em casa, e tinha o Crime e Castigo também, provavelmente uma edição parecida com a que você mostrou pra gente nos bastidores. Uma edição incrível. E Crime e Castigo é uma obra arrebatadora, né? E é exatamente isso, né? Acho que esses dois escritores, que na minha opinião, de alguma maneira, que lindo, de alguma maneira, se a gente puder dizer assim, anteciparam, né, o século XX, né? Esse mal-estar da civilização, da cultura, como diz Freud, o Dostoiévski e o Machado de Assis já fizeram, né, essa investigação do humano. Eu costumo parafrasear o Robert Schwartz, que chama o Machado de Assis de um mestre na periferia do capitalismo, e aí eu coloco Dostoiévski e Machado como mestres na periferia da literatura. Como é que eles olharam
para o Ocidente tiveram uma compreensão profunda, não é, do sistema capitalista, das transformações do humano, não é, de uma forma profunda e, claro, a partir desse gênero, né, dessa variante que é a prosa, que é o romance. Então, a forma de aproximar os dois é justamente por essa investigação. O Machado de Assis tem uma expressão na Igreja do Diabo, não por acaso, ele fala das eternas contradições humanas. E quando você nos convidou para a alma humana na obra, eu lembrei exatamente disso, né? Como eles mostram, como eles fazem uma investigação profunda do que é esse humano. E, claro, vários pontos de contato, né, essa avaliação do ser social, das diferenças sociais, dos pensamentos que circulam no Ocidente, o impacto desses pensamentos na Rússia e no Brasil, no caso do Machado. Então, tem vários elementos que aproximam os dois, e é sempre instigante fazer essa leitura que a gente chama de comparada, né, fazer essa aproximação. Então, é por aí um pouco essa aproximação. Legal, legal. Essa leitura comparada eu acho sempre muito interessante o que você está falando, porque isso dá uma enriquecida e a gente consegue fazer algo diferente, porque não são, porque são ideias que, se você for ver, são momentos literários diferentes, né, Augusto? São momentos literários diferentes de que cada um fez o seu trabalho. E essa leitura comparada é uma coisa muito interessante. Depois, quando eu voltar para você, eu quero que você faça aí para mim uma indicação de que as pessoas podem ler comparativamente um e o outro. Porque quando você acaba de ler um, você está imbuído, como você falou, está soprando no seu ouvido, você lê o outro, e meio que os dois acabam conversando dentro da sua cabeça. E aí, JP, eu entro contigo para te perguntar o seguinte. Você é um cara que está na internet aí escrevendo, falando para as pessoas, né, para estimulando a ler. E o que que te influenciou do Dostoiévski? Eu já vi alguns vídeos teus falando sobre ele. Eu sei que na tua literatura tem isso. O que que você indica, por exemplo, do Dostoiévski? Qual é uma característica interessante para que você veja que você indica para as pessoas darem uma lida e se por onde é que você, por exemplo, indica para começar o Dostoiévski? Beleza, eu indico começar pelo que eu acredito que seja o mais profundo, que é O Sonho de um Homem Ridículo. Quando eu li essa Interessante. obra, eu me arrepiava inteiro, assim, a forma como ele descrevia, né? Ele inicia bem parecido no início com as Memórias do Subterrâneo, né? As Memórias do Subsolo, que é o personagem se admitindo, né? Uma pessoa ruim, ah, eu sou um homem doente, né? No caso, ah, eu sou um homem estúpido, né? No caso do Homem Ridículo, eu sou um homem ridículo. E ele é um personagem ressentido, né? Aquele personagem que se afunda na própria amargura, né? Personagem que perde, né, a noção das coisas, o sentido, né? Não consegue ver mais sentido nas coisas. E ele mostra como acontece a virada de chave, né, desse personagem, porque ele encontra a verdade num sonho, né? Então, tudo que ele tinha de racional, toda aquela materialidade, aquilo vai se desmantelando, porque no inconsciente que ele vai encontrar a verdade. Isso é o que eu acho mais genial, assim, porque a gente tende a achar que tudo que há de resposta para a gente está no consciente, no racional, mas o Dostoiévski parece abrir as portas para o inconsciente, né? Então, por isso que Nietzsche, por exemplo, falava que ele era o maior psicólogo que ele já conheceu, com quem ele já aprendeu, né? Então, essa é a questão que eu mais admiro no Dostoiévski, e por isso que eu recomendo muito essa obra. Qual que é o nome do livro que eu perdi? O Sonhos do Sonho de um Subterrâneo. Homem Ridículo. Sonhos de um Homem Ridículo. Ótimo, para quem tiver Isso. aí, possa anotar, porque às vezes a gente perde. Você falou e eu já entrei estava pensando em várias coisas que você estava falando. E aí, Oleg, eu entro para você. A sua visão, né, literária mais minuciosa e prática, como você disse, né? O que que você, por exemplo, sugeriria para quem está assistindo a gente? Por onde começar? O que que você acha de interessante? O que essa, por exemplo, a alma humana, alma brasileira e a alma da União Soviética, do soviético, elas se chocam, elas se encontram em algum lugar? Você que viveu essas duas experiências? Diria assim, que a alma humana é sempre a mesma. Quer seja aqui no Brasil,
quer seja na Rússia soviética ou pós-soviética, quer seja no Japão, na China, na Europa, em qualquer parte do mundo. Biologicamente e espiritualmente, muitas vezes, o ser humano é o mesmo, com os mesmos problemas, com as mesmas dúvidas, com os mesmos medos. E idiosincrasias, neuroses, e Dostoiévski, ele sabe abordar essas minúcias da alma humana como ninguém na época dele, por exemplo, no século XIX, ninguém sabia fazer isso. Digamos, Dostoiévski efetuou aquela reviravolta, aquela revolução na literatura russa e europeia no século XIX. Porque como se escrevia na época dele? Por exemplo, grande contemporâneo dele, Tolstói, ele escrevia sobre a vida normal das pessoas normais que nascem, crescem, estudam, trabalham, se casam, chegam a ter filhos, depois envelhecem e morrem, e isso acontece de modo normal na nossa vida cotidiana. Agora, Dostoiévski, ele revolucionou a escrita abordando o lado sombrio do ser humano. Aquelas singularidades mentais que nem todos têm, aqueles desvios mentais, psíquicos, aquelas patologias, muitas vezes. E nem todos entenderam isso. Nem todos entenderem, até agora nem todos entendem. Inclusive, ainda em sua vida, Dostoiévski chegou a ser criticado cruelmente, contemporâneos, pelos críticos literários, por escrever desse jeito. Por exemplo, o maior crítico literário da Rússia, na época de Dostoiévski, que era Mikhailovsky, ele escreveu um grande trabalho nos anos 70 do século XIX, escreveu uma monografia sobre Dostoiévski, dizendo assim que, olha, os livros de Dostoiévski não têm nenhum valor literário, não tem nenhum significado literário. É apenas um tratado de medicina forense e que quem deve mexer com os personagens de Dostoiévski não são os leitores, não são os leitores comuns, mas são os psiquiatras. E o que aconteceu depois, ao longo do tempo, a própria história colocou tudo em seu devido lugar. Hoje em dia, ninguém sabe, nem os especialistas sabem quem era Mikhailovsky. Mas agora, quem era Dostoiévski, que ele criticou tanto, ele é conhecido pelo mundo afora. E eu acho que essa maior contribuição dele, a maior revolução que ele realizou, é exatamente a inauguração dessa vertente psicológica, e até eu diria psicopatológica, na literatura russa e mundial. Antes dele, ninguém escrevia daquela maneira. Ele foi o desbravador. E quanto às obras que eu recomendaria aos leitores de Dostoiévski, que eu poderia recomendar, sejam quais forem, eu posso só repetir o que disse outro poeta, escritor, crítico literário russo, Inocente Aninsky, que disse assim: leiam Dostoiévski. Se gostarem, tudo bem. Se não gostarem, insultem Dostoiévski, acabem com Dostoiévski, mas, antes de tudo, leiam. Perfeito, eu também, eu
corroboro aí com isso, né? Porque a gente não pode criticar sem ler, né? Isso é impossível. Eu acho que as pessoas às vezes querem, por ter lido, ouvido falar, né? Eu estava numa conversa com um sociólogo aqui de Brasília, o professor Homero Reis, e ele dando uma aula e o sujeito na aula criticou, falou: "Eu não gosto do Freud." Ele falou: "Mas você leu Freud?" "Não." "Então como é que você pode criticá-lo?" Né? E você falou uma coisa muito interessante sobre a gente estava falando sobre. Eu perguntei, te provoquei com essa coisa, Oleg, da alma humana, porque você percebe que quando nós falamos sobre o que é nosso, sobre o que é mais profundo no humano, a gente, óbvio, estamos falando no homem como se. Então a gente vai ter Fernando Pessoa, né? Você vai ter Machado. Quando a gente fala do rio da nossa aldeia, né? Da nossa aldeia, da nossa casa, já conversei isso também com o JP. E aí, o Augusto, eu vou te falar. Dostoiévski, né? A gente tem, eu acho que eu li, né? Tava vendo, é um cara que morreu cedo. E como o próprio Oleg disse, né? A gente pode criticar quem a gente quiser, mas quem vai dizer? Como os livros são eternos, né? Quem vai os colocar no devido lugar será a história, né? E aí eu te pergunto, né? Você, dentro dessa visão da alma, né? Eu esqueci de perguntar para você. Você também tem uma sugestão? Um livro que você gostaria, que você mais gostou do Dostoiévski, por exemplo, para quem está começando ou para quem algum tipo de curiosidade? Olha, eu sou apaixonado mesmo pelo Crime e Castigo, porque tem essa memória juvenil mesmo. Tem uma memória do tempo que o Raskolnikov ficava olhando deitado para a parede, que a gente tem essa fase mesmo, né? Assim, e claro, depois nas releituras a gente vai acrescentando as camadas. O que me fascina muito também, que para quem, né, gosta de ler e ler o Crime e Castigo, a empatia que a gente tem com esse personagem. Eu lembro quando depois que eu li o livro, eu até criei uma teoria: quantas machadadas merecia cada ser humano, né? A partir da filosofia dele. Normalmente, os políticos ali mereciam mais machadadas no nosso país, provavelmente na Rússia também. Mas eu, é, quando é, pensando de. Pedagogicamente, assim, é sempre um caminho, né, pensar os contos, e aí qualquer conto, né, do Dostoiévski tem esse fascínio. Mas como o JP lembrou, né, o homem do subterrâneo, o homem do subsolo, essa ideia do ser do subsolo me agrada muito. O Oleg até mencionou o Bobok, que ele traduziu, porque o Dostoiévski, eu sempre chamo atenção para um elemento, assim, os personagens. Eles se colocam como seres do subterrâneo, mas ao mesmo tempo como alguém que está fora, o proscrito, parecido com o defunto autor do Machado, que já está morto, né? Agora pode falar tudo. E ao mesmo tempo os personagens de Dostoiévski estão ali nas camadas sociais, intercruzando com esse sentimento de subsolo, né? O Graciliano Ramos vai explorar isso no Angústia, né? O romance mais dostoievskiano, não escrito por Dostoiévski, né? Do nosso Graciliano Ramos. Então, eu acho que o Dostoiévski exerce esse fascínio. A gente fala, você lembrou Freud, o JP lembrou Nietzsche também, que é outra figura importante para ler junto com Machado e Dostoiévski. Mas quando você pega, grandes escritores fazem isso conosco, mas quando você abre um romance do Dostoiévski, você quer chegar até a última página. Você não é um livro que você, né, a não ser que você tenha esse impacto ali, porque é muito forte. Mas imagina o que ele faz nos Irmãos Karamazov, né? Essa é a grande investigação da família, do humano, da relação com o pai, com o outro. Então tá tudo ali, né? Então, por outro caminho, você recebeu um grande conselho mesmo. Você quer conhecer o humano, quer conhecer a alma humana, é fazer a leitura do Dostoiévski. E um desafio que eu tenho me colocado nos últimos anos é tentar enxergar também o elemento cômico na obra do Dostoiévski, justamente porque ele tem, né, essa marca, mas a gente fica tão preso a esse subsolo, a esse subterrâneo, que a gente tem que fazer também esse esforço para enxergar essa possibilidade cômica no que é extremamente trágico, né? Entendi.
Eu acho que é interessante essa parte cômica, né? Porque eu acho que vem a parte absurda. E eu gosto, é bem interessante que hoje a gente está falando que essa parte das sombras, vamos dizer assim, do Dostoiévski, eu vejo sempre uma coisa muito interessante da gente conhecer nossas sombras para que a gente possa procurar a luz. E dois, para que você precise. E eu acho interessante essa coisa, para que você tenha sombra, você precisa de luz. Então não adianta você querer cortar isso e achar que a alma humana é uma coisinha muito simples, e a gente sabe que não é, né? E eu acho que essa leitura do e a leitura que eu acho que é uma coisa. Não adianta a gente, porque fala que um filme, que é não sei o quê, mas não adianta. A leitura é ela que vai fazer trazer a transformação. E aí, dentro dessas notas do subterrâneo, você vê alguma coisa cômica, JP? Ah, sim. O fato em si de um personagem estar reclamando por várias páginas, né? O fato dele estar escrevendo sozinho, como se ele tivesse um leitor, ele mesmo, né? Ele brinca assim, né? Ah, eu escrevo como se tivesse alguém me escrevendo, mas, né? Eu preciso ter, de certa forma, um interlocutor para eu escrever, né? O que eu vejo assim no homem do subterrâneo é que ele é um reflexo do que acontece com muitos homens quando eles se tornam muito ressentidos. Né? Mas mesmo sendo um personagem muito ressentido, ele traz uma filosofia bem interessante quando ele fala, por exemplo, daquela coisa do palácio de cristal, do castelo de cristal, né? Que muitas vezes os homens eles estão buscando, né, uma perfeição em que todo mundo seja igual, que esteja tudo perfeito, mas quando esse homem alcançar isso, ele vai querer destruir isso tudo para ter uma aventura de novo, porque a gente não foi feito para ter as coisas perfeitas. Certo? Então ele critica essa coisa assim que eu achei bem genial mesmo, né? Porque é uma coisa bem juvenil assim, uma ideia bem juvenil que acontece, né, acomete a muitos jovens, essa tentativa de buscar o perfeito para a sociedade. E eu acho que ele desmantela bem isso, que não existe perfeição, o ser humano é torto, né? E o Augusto, você comentou sobre histórias cômicas, né, essa parte cômica, uma história que eu recomendo é a mulher alheia ou o marido debaixo da cama, se eu não me engano. Isso, a mulher alheia ou o marido debaixo da cama, que é uma história muito engraçada, que é uma confusão mesmo, assim, do homem que aparentemente está sendo traído, mas você não tem muita certeza do que está acontecendo. Aí é, assim, só lendo para você ver como é engraçado, como ele desenvolve isso, né? E assim, né, ele consegue aliciar bem essa parte cômica e a parte mais obscura. Muitas obras, eu consigo lembrar de filmes que com certeza tem um pé ali em Dostoiévski, como por exemplo Taxi Driver, né? Aquilo ali é um homem do subterrâneo inteiro, um personagem que está observando a cidade, observando as pessoas e julgando, né, analisando e preso dentro da própria mente. Aí ele quer ajudar, né, uma moça, né, uma menina que se prostitui, mas ele não tem cacife para fazer isso, ele não tem moral. Então, é um personagem que está afundado, né, que ele vai tentar ajudar alguém, mas talvez ele esteja mais afundado do que essa pessoa. Então, Dostoiévski é genial. Eu acho que ele estabeleceu a base assim, para a psicologia do ressentimento. Legal, muito bom, muito bom. E aí eu vou passar para o Oleg ali, porque alguns dos livros que o Oleg já traduziu, eu não li. Oleg, você traduziu Os Demônios? Essa minha tradução acabou de ser publicada. Foi publicada no ano passado, em 2020, e agora já está no mercado livre. Entendi. E o livro fala sobre o quê, Os Demônios? Eu não li. E você vê algum traço que seja interessante de contar? Sobre o que que fala essa obra? Os Demônios é o romance mais político. Eu diria o mais politizado de todos os livros de Dostoiévski. Trata-se, de modo geral, do extremismo político. Ele mostra uma sociedade secreta, revolucionária, que age no interior da Rússia, numa pequena cidadezinha, pequena e totalmente desgovernada. E essa sociedade secreta, ela tenta promover sua ideologia e depois passa para as ações resolutas, e o negócio resulta num assassinato.
nessa cidade, e Dostoiévski, ele aproveita esse material, essa história baseada em fatos reais, para mostrar como ele próprio trata o movimento revolucionário, o que ele próprio pensa sobre a possibilidade de destruir a sociedade atual, a sociedade vigente, e construir uma nova sociedade, uma sociedade renovada nas ruínas desta sociedade nossa. E esse romance, ele também foi muito criticado na época, continua sendo criticado até hoje. E Dostoiévski, quando publicou esse livro, ele acertou todas as contas com o governo da Rússia e se promoveu como um dos maiores pensadores de orientação conservadora, de orientação, como dizia na época, reacionária, e depois, inclusive, na época soviética, por causa disso, por causa desse livro, ele foi por 30 anos excluído do currículo escolar universitário. Ou Caramba. seja, pagou, de certa forma, pagou um preço póstumo por esse romance. Eu acho que realmente vale a pena ler. É um livro interessante, um livro profundo, que tem a ver não apenas com o movimento revolucionário da época, mas também com os nossos tempos, onde existe muito extremismo político no mundo inteiro. A gente está com o nosso tempo hoje um pouco mais reduzido aí pela, mas eu queria que vocês falassem para mim aí, Augusto, onde é que a gente te encontra na internet para saber um pouco mais de você, como é que a gente pode te encontrar, como é que a gente, quem quiser conversar com você sobre Machado e Dostoiévski, quais são os canais que a gente te encontra? Só retomar aqui rapidamente, realmente Os Demônios, eu acho que é o livro que explica muito do que está acontecendo no nosso país nos últimos anos. Toda aquela movimentação que a gente vai encontrar no romance, claro, com condições diferentes, mas condições extremas aproximadas. Então, normalmente, para entender o que está acontecendo na nossa conjuntura, claro, reverbera no Ocidente, no mundo todo. É ler Os Demônios, ler Esaú, Jacó e Memorial de Aires. São os livros que mostram exatamente o que está acontecendo no nosso país agora, então não tem diferença de 100, 150 anos atrás. Bom, para me encontrar, estou no Instagram, Augusto Niemar, N-I-E-Mar, não mar, sem mar, cerrado, e no Facebook também, Augusto Rodrigues Niemar. Bom, sou professor da UNB, também pode entrar em contato pelo e-mail institucional. Quero agradecer o convite novamente. Sempre muito importante poder participar do BDD Cultural, participar desse debate em tempos de pandemia. Muito bom ouvir os companheiros. Então, agradeço muito. É isso. Leiam Dostoiévski. Então, para você me encontrar, você pode acessar arroba JP Silva, escritor, no Instagram, ou Mr. Silva no YouTube, onde há vídeos onde eu falo sobre Dostoiévski, dou aulas de inglês também, misturando com literatura. E é isso, leia Dostoiévski, vale muito a leitura. Agradeço pelo convite, tá? Estou muito feliz de poder falar sobre Dostoiévski, é sempre um grande prazer. E é isso, até mais. Na verdade, é muito fácil me encontrar. É só procurar na internet meu site pessoal, www.olegualmeida.com. Lá vocês podem encontrar diversas amostras do meu trabalho literário, as capas daqueles livros que eu já traduzi, o endereço eletrônico para contato comigo, e outras informações que podem ser interessantes. Muito obrigado por essa oportunidade de participar dessa conversa, muito interessante. Saúde e felicidade a todos. Muitíssimo obrigado. Obrigado a todos que estão assistindo aqui conosco na biblioteca. E quando a biblioteca estiver funcionando, tenho certeza que a gente terá uma grande quantidade de livros do Dostoiévski para que todos possam ir
Um grande abraço a todos. Obrigado, João. Obrigado, Marcos. E por todos aqueles que estão apoiando aqui o projeto da Biblioteca Demonstrativa do Brasil.